Veja só, as pastilhas de freio só tem 6 meses. Quando a gente pisa no freio pode estar devagar ou rápido, olha só. É uma coisa que incomoda muito. Daqui a pouco a gente vai mostrar o que temos que fazer. Primeiro você vai tirar a roda. Tirou a roda do carro. Aqui são 2 parafusos que pega essa chave Allen aqui, ó. Inclusive já foguei aqui um em cima. Deixa eu pegar o outro aqui embaixo. Foguei o outro aqui embaixo. Antes de tirar as pastilhas, é importante você vir aqui entre a pinça e o disco e voltar a pinça para o lugar. Volta o pistão da pinça para quando você for colocar no lugar não te dá trabalho. Pronto, aqui já voltou, já tem um espaço aqui entre a pastilha e o disco. Agora é só tirar esse parafuso de cima e o de baixo, a pinça vai sair, daqui a pouco eu te mostro. Pronto, tiramos aqui as pastilhas do lugar. Tá aqui as pastilhas. O que faz aquele barulho chato é porque as pastilhas são novas, deixa eu mostrar aqui, dá mais de meia vida. Mas o disco já criou uma rebarbazinha pequenininha, não dá nem quase para perceber, em cima e embaixo. É simples, em alguns casos eles preferem trocar as pastilhas, que vai ficar boa aí por mais 3, 4 meses. Mas é só a gente ir no esmeril, tirar os cantos aqui de cima e de baixo, a pastilha vai encaixar certinho no disco e vai acabar aquele barulho insuportável. Vamos fazer um teste aqui. Aqui, ó, tiramos os cantos das pastilhas dos dois lados, ó, pode ver aonde a gente tirou. Ela vai encaixar certinho no disco agora. Daqui a pouco nós vamos fazer um teste. O teste agora aqui. O carro tá andando, vamos frear para ver. Parou o carro e não fez barulho mais.